na cidade de Itaúna, região central de Minas Gerais. No programa de hoje, vamos conhecer testemunhos de fé cercados de solidariedade, porque as histórias daqui também passam pelos caminhos da fé. Itaúna se localiza na região central de Minas Gerais e possui cerca de 90 mil habitantes. Como uma boa cidade mineira, a fé transborda por meio da alegria, do bate-papo na praça, das belas paisagens e dos templos de Deus acolhedores. Este é o caso da Igreja Matriz dedicada a Santana, padroeira da cidade. E o padre Francisco Cota é pároco da Matriz de Santana. Essa igreja linda, cheia de detalhes, e já tem muitos anos que ela está aqui, né? Sim, a nossa Igreja Matriz de Santana, uma igreja imponente, muito rica na sua arquitetura, muito querida aqui na nossa cidade de Itaúna. Essa igreja tem sua construção a partir de 1934, se prolongando até a década de 60, quando ela foi inaugurada. E a comunidade tem um carinho muito grande por esse templo, por essa casa de oração, né, que é a nossa igreja matriz. É a igreja de Santana, a avó de Jesus. Talvez essa casa aconchegante, casa de vó? Com certeza. Inspira muito, né, o ambiente da casa da avó. E a gente vê que a igreja ela fica situada na região central da cidade, né? É uma referência também para os moradores, né? E para quem chega. Como é próprio das nossas cidades no interior de Minas, todas as cidades têm a sua igreja matriz no centro. A cidade se desenvolveu a partir da igreja. A Matriz Santana está no coração da cidade. Aqui, durante todo o dia, todo o tempo, temos um afluxo muito grande de pessoas que vindo ao centro da cidade para, né, os seus encaminhamentos, né, na vida comercial, passando aqui no centro, também visitam a nossa matriz para a oração. E a gente percebe também que, apesar de estar no centro, né, que é uma região movimentada, aqui dentro parece que se fica protegida do barulho, né? Nós temos a praça aqui junto à igreja, de modo que preserva bastante o ambiente interno e mantemos as portas, né, mais do lado da rua fechadas e do lado da praça abertas para que as pessoas possam entrar e fazer suas orações. O padre Francisco é idealizador de algumas obras sociais em Itaúna e sempre pôde contar com a ajuda da comunidade para mantê-las. Importante, o senhor fundou essas instituições, mas é importante também que a sociedade assuma junto, né? Todo trabalho social se constrói com parcerias. A sociedade participa bastante conosco, temos parcerias da comunidade, de empresas, né, de colaboradores, que nos ajudam a manter esse trabalho, o desenvolvimento desse trabalho. Sempre precisamos de outras parcerias, né? Estamos sempre aí abertos ao apoio, mas não podemos reclamar da comunidade, que sempre que dirigimos o apelo, não deixamos de ter o nosso apoio. Vamos conhecer então o Centro de Apoio ao Morador de Rua, fundado pelo padre Francisco Cota, com o apoio da comunidade Sacramento de Amor. Aqui neste centro de apoio, o acolhimento e a espiritualidade são um cartão de visita. Né, Fabrício? Como que nasceu essa instituição, essa casa que tem um trabalho tão bonito? Há 2 anos atrás, com o desejo do coração do padre Francisco, ele idealizou essa obra. Não sabia como iria iniciar, mas pensou em algo que pudesse socorrer aqueles que andam por aqui, em Itaúna, nas praças, em alguns lugares abandonados, e ele tinha o desejo de fundar uma casa que pudesse acolher o andarilho. E surgiu no coração dele a ideia de chamar um carisma, chamar uma comunidade para socorrer. E na Diocese, a Sacramento de Amor tem um trabalho com morador de rua, um trabalho com dependente químico, e viemos para cá, para Itaúna, para iniciar esse trabalho com morador de rua. Eu, minha esposa, na época, mas uma celibatária e um celibato, viemos para cá e demos início ao trabalho aqui com o desejo do coração do padre Francisco de acolher
morador de rua, aqui no centro de apoio. A gente vê que ao longo da história da igreja, vão nascendo carismas para atender a uma necessidade da sociedade também, né? A Sacramento de Amor também veio para atender essa necessidade hoje, que é tão urgente, né, Fabrício? A Sacramento de Amor, ela é um pedacinho do coração de Jesus. E o Papa João Paulo II fala que primavera da igreja. E nesse tempo agora importante, nós somos uma face. E nessa face que está aí, é mais ligada àquele que está na margem, que é o morador de rua. Então, a igreja hoje, atuante aqui em Itaúna, de forma especial, no Carisma Sacramento de Amor, aqui no Centro de Apoio, trabalha com esses, dá assistência àqueles que querem e naquilo que nós podemos também, né? Então, a igreja hoje está mostrando para o meio social que é possível ajudar a quem precisa, e de forma especial, esses menores, esses moradores de rua. E quais são os trabalhos que vocês desenvolvem aqui no centro? O centro de apoio funciona de segunda a sexta. Ele abre de 8 da manhã até as 2 da tarde. Eles vêm aqui, tomam banho, cortam cabelo, fazem higiene pessoal, trocam de roupa e almoçam conosco aqui no horário de meio-dia, fazem suas orações com a gente aqui. E aqueles que desejam sair da situação de rua, voltar para a cidade de origem, adquirir um documento que perdeu, reatar o laço com a família. Nós temos aqui hoje uma psicóloga que nos auxilia aqui. E esse trabalho é feito com eles para que eles tenham o desejo de voltar para a família ou para a sociedade. Então, aqueles que querem, nós encaminhamos para a casa terapêutica ou para a cidade de origem. E é um trabalho voluntário. Todos nós que estamos aqui somos voluntários. Eu sou missionário há 14 anos, estou aqui com minha esposa nesse trabalho, eu coordeno a casa, o centro de apoio, mais 4 que estão comigo aqui, que morou na nossa casa, recuperou, saiu da rua, saiu do vício da droga e hoje são voluntários do Carisma dentro desse apoio ao centro, ao morador de rua. E como aqui não é uma ONG, como aqui não é simplesmente um assistencialismo, nós estamos fundamentados aqui na espiritualidade, graças ao Padre Francisco, que idealizou essa obra aqui na Paróquia Santana, que nós somos movimentados pela espiritualidade. E lidar também com morador de rua exige todo um trabalho especial, não é? Vocês precisam saber lidar, cada um tem um jeito de ser, tem uma personalidade. Como é lidar, até para nos ajudar também, a sociedade, a cada um de nós, a como lidar também? Porque são nossos irmãos, né? A abordagem ao morador de rua, ela é complexa, né? Porque o morador de rua traz dentro de si um buraco enorme, uma rejeição enorme. E essa abordagem, ela não tem uma receita. O que nós aprendemos aqui é que essa receita pré-formada, ela é fruto de um carisma. Então dizer assim, olha, você deve abordar o irmão dessa forma, não existe. Mas a gente sabe que o carisma, Sacramento de Amor, ele nos proporciona a saber fazer a leitura do momento, de como chegar no irmão, de como conversar, de como conversar com ele, trazer para o nosso time. Então, eu costumo dizer que o carisma nos socorre na hora da abordagem. Mas assim, de maneira bem prática, para qualquer pessoa que queira abordar, aborde com amor. Aborde com amor. E o resto é consequência, né? O amor é a única força capaz de transformar o mundo, de transformar alguém. E alimentados com o Sacramento do Amor, vários ex-moradores de rua ajudam na missão de resgatar outras almas para Deus. Como que você veio parar aqui, Oswaldo? Primeiramente, eu vim das ruas, né? Lá em Divinópolis. Fiquei na rua 15 anos, sofrendo. A Sacramento de Amor me acolheu muitas vezes. Fiquei lá, muitas vezes na Sacramento de Amor. Saía, caía. Aí Deus me tocou para me parar definitivamente. E eu consegui parar. Não estou parado, eu estou paralisado. Porque não tem, essa doença não tem cura. Só paralisa. Só cura quando morre. Aí, hoje eu moro em comunidade hoje, eu faço 4 anos de comunidade já, entendeu? Aí o Fabrício me convidou para vir para cá, ajudar ele aqui na casa, eu vim para cá para ajudar na casa.
Eu hoje sou cozinheiro da casa, cozinheiro da casa hoje, sabe? Faço com carinho, faço com amor. Deus me tocou, sabe? Para mim parar de onde eu estava. Sofri muito, entendeu? Eu ficava nas ruas, passando trabalho, passando humilhação, entendeu? Sempre pedi a Deus, Deus me ajudou, que eu quero sair da rua, que eu estou morrendo na rua. Na rua eu estava morrendo, porque a rua mata a gente, entendeu? Porque é muita droga, muito frio, dono relembro, entendeu? Chuva, as pessoas, alguns humilham a gente, humilham porque está na rua. Alguns não entendem, porque alguns pensam que droga, a pessoa se vergonha, e não é se vergonha. Isso é uma doença que a gente, né? Infelizmente a gente pegou essa doença, entendeu? Então hoje eu estou aqui na casa, ajudo a casa com o maior carinho, entendeu? Faço o que eu posso fazer. Faço com muito amor as coisas aqui. É isso aí. Essa casa mudou minha vida. Não a casa como Deus, né? Porque se não fosse a casa, eu não conhecia Deus também não. Entendeu? Então, com a casa me ajudou eu, aí eu comecei a conhecer um pouquinho de Deus. Eu hoje conheço um pouquinho de Deus. Entendeu? Aqui nós, eu vivo em oração, entendeu? Eu vivo com a cidade, vivo em oração na minha vida. Minha vida é vive em oração. Então, por isso, hoje eu estou de pé. Porque se eu esquecer de Deus, eu caio de novo. Porque na onde que ela me colheu tão com os braços abertos, tudo, do jeito que eu cheguei, onde que estou hoje, né? Quando eu completei meus 9 meses, aí eu pensei, não, vou ficar na comunidade, onde que eu fiquei, e onde eu vim para a missão aqui em Itaúna. E quanto tempo o senhor ficou nas ruas e por quê? Eu fiquei pouco tempo, eu fiquei na faixa de 3 meses, mas... mais ou menos foi álcool, droga, onde o crack saiu, onde que a pessoa conhece, onde que a gente hoje trabalha voluntário para ajudar. Quem ajudou a gente está querendo também, né, ajudar eles. Também fiquei nas drogas por 22 anos, né? Só na rua fiquei morando 6 anos e foi quando o Sacramento de Amor me resgatou, né? Eles sempre insistiam comigo, meu irmão também que está aqui insistindo, e hoje estou aqui, né, ajudando o próximo, porque eu fui ajudado muito pelo Sacramento de Amor, né? Tive muito amor, muito carinho lá, né? E foi lá que eu conheci a Deus, foi depois que eu conheci a Deus que eu passei a caminhar, a gostar de mim, para depois ajudar os outros, né? E hoje estou aqui, ajudo pessoal com muito amor e carinho, né? Que não é fácil lidar também com o pessoal de rua, mas como a gente já viveu na rua, a gente aprendeu, né? Sabe lidar com o pessoal. Então hoje, né? Estou aqui com muito amor e carinho, ajudo a todas as pessoas que vêm, né? Se hoje você teve a oportunidade de sair, foi Deus que te ajudou? Com certeza, foi Deus. Como eu saí, muitos outros podem sair. Tem que buscar, tem que acreditar em Deus para Deus agir. Se você não der uma oportunidade para Deus agir, não tem como ele, né, trabalhar, tem o querer da gente. Quando a gente quer, Deus age, né, e tira a gente daquele mundo que a gente estava. Lidar com eles é gratificante, porque eu aprendo a lidar com Jesus chagado. E também poder ter misericórdia. Quando eu olho pro irmão de rua, a gente fala irmão de rua porque são nossos irmãos, eu vejo a misericórdia, independentemente de quem foi, o que fez ou o que está fazendo. O lidar me faz ser mais humano com a miséria do outro. Além dos trabalhos da comunidade Sacramento de Amor, a cidade de Itaúna abriga a comunidade Lírio do Vale com seus diversos trabalhos espirituais e sociais. Um deles é a assistência na casa de acolhida de mães carentes. Vamos lá para divulgar o chamado de Deus a cada um de nós de fazer a diferença no mundo. Um pode ajudar, e não simplesmente como trazer uma cesta, mas se você é um médico, se você é um dentista, né, doa um dia uma consulta, né? Eu acho que cada um pode ajudar de alguma forma, né? Cada um que sentir no coração pode ajudar de alguma forma, né? É o tempo a gente que faz, né? A gente tem que ter um tempo, sim, para doação, para oração.
Ah, eu acho que é o meu prazer, é o meu lazer, é o meu hobby. Quando eu estou assim no meio desse pessoal que precisa, que necessita, eu me sinto em casa. Né? Eu vejo nele Jesus. É o momento que eu estou com Jesus, eu estou com esse pessoal. Eu me sinto muito feliz de estar. Para mim, a minha maior alegria de estar aqui. Né? E o tempinho que eu tenho, eu estou junto com eles, eu estou distribuindo uma roupa, eu estou ajudando, doando uma cesta. Assim, se eu não pudesse, eu acho que se eu não tivesse o meu trabalho fixo, eu viveria de ajudar. Né? Mas a gente tem que trabalhar, tem que ganhar um dinheirinho, então a gente depende do profissional. Mas a minha alegria está no meio desse pessoal, eu fico muito feliz, assim, muito, muito alegre. Essa alegria que motiva ir ao encontro do outro vem da espiritualidade que, desde os primórdios, essa cidade abriga. Aqui, três grandes donos de terra se instalaram com sua família e, como eram muito católicos, logo trataram de trazer a fé para esta cidade, alicerçando em Deus este lugar. Sempre com essa raiz católica, com a raiz da senhora Santana, que não deixa de ser uma grande mestra, né? Porque Santana está ali com o seu livro aberto, doutrinando Nossa Senhora e doutrinando todos nós, né? Nessa fé maravilhosa, que é a nossa fé católica e que queremos todos um dia, como diz um padre que nós temos, né? Chegarmos todos na Itaúna do Alto. E tendo Santana como padroeira, nada mais justo que sua filha Maria protagonizar o momento de maior fé deste povo, as aparições da Gruta de Nossa Senhora de Itaúna. Todo esse lugar aqui, ele era um caminho que foi aberto pelas enxurradas que desciam aí do alto desses morros. Nesse local havia uma lagoa, que é a água da chuva, né? Ela acumulava-se aqui e nós tínhamos aqui uma pequena lagoa natural. Um belo dia, essas crianças, em busca de um cavalo que eles haviam perdido, eles desceram nesse local e passaram um certo aperto. Foi quando eles invocaram a Mãe de Jesus. E aí eles tiveram a primeira visão. Interessante que, além dos três primeiros videntes, nós vamos ter outros videntes. E nós tivemos um vidente que, vamos dizer assim, sintetizou essa mensagem da Gruta de Nossa Senhora de Itaúna, que foi um farmacêutico chamado Ovídio Alves de Souza. O seu Ovídio foi o que recebeu a mensagem de Nossa Senhora aqui na gruta, há exatos 60 anos que comemoramos agora. A mensagem que o seu Ovídio recebeu foi: Jesus Cristo, eterno Deus, o paganismo ameaça o mundo. Erguei o altar, orai com fé, e vós vereis o milagre da conversão. O nosso bispo emérito, Dom José Belvino, ele pessoalmente autorizou este culto e autorizou inclusive a confecção da imagem de Nossa Senhora conforme os ditos dos videntes. E você perceberá que ela é um pouco diferente, porque ela não tem o véu, né? Está lá a Maria, né? Uma Maria mais assim, brasileira até, que ela é mais morena, e em sua mão ela tem a sua mensagem, que foi uma flâmula em formato de triângulo, aonde estão os elementos que os teólogos gostam de analisar, né? O triângulo da Santíssima Trindade, e no triângulo veio esta mensagem. Durante esses 60 anos, tantas vidas, tantas famílias restauradas através das graças de Nossa Senhora que a gente obtém aqui. E como já é conhecido, surge aqui há 5, 6 anos o famoso Terço dos Homens. Foi o primeiro, né? Ele surge aqui e hoje nós temos aí uma continuidade desse movimento mariano e com a presença sempre em torno de 1.500 a 2.000 homens que oram com fé e esperam a sua conversão. Mas não é só para descansar.
nós temos junto à gruta hoje, você percebe a presença daquilo que nós chamamos dos ex-votos. O que são os ex-votos? Os ex-votos são uma maneira que aquelas pessoas agraciadas com a graça de Deus, através da intercessão de Nossa Senhora aqui, eles colocam aqui na gruta como testemunho dessa graça alcançada. E é o ponto de encontro de muitas pessoas, católicos e não católicos, enfim, cristãos de boa vontade, que vêm de toda a nossa região, vêm até aqui, né, louvar Maria e, através da intercessão dela, as graças de Nosso Senhor. Salve Maria! Salve Maria, nossa mãe e intercessora. Que, a exemplo dos habitantes dessa cidade, possamos ser como Nossa Senhora. Pessoas com o coração tão aberto a Deus, que se torna vital fazer a vontade dEle. Cada um abra sempre mais o seu coração a Deus, para experimentar a alegria do seu amor, para experimentar sempre, né, a força transformadora da sua graça. Assim quero abençoar a cada um por intercessão aqui de nossa padroeira Santana. Desça, permaneça sobre cada um as graças e bênçãos do amor de Deus, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Obrigada, Padre. Tá bem. A fé nos leva a sair de nós mesmos para ir ao encontro do outro e também fortalece o nosso encontro com Deus, como vimos no programa de hoje. E você, conhece histórias de fé como essas? Envie um e-mail para nós. Vamos nos emocionar juntos com verdadeiros exemplos. Até o nosso próximo encontro.